trazer para vocês umas dicas de fotografia, um pouco de teoria que possibilita a gente expressar sentimentos através do ângulo que a gente captura a fotografia. A gente vai falar hoje de três ângulos de fotografia. O ângulo normal seria aquele que a gente fotografa de frente para a câmera, que é o que vocês estão vendo aqui agora no vídeo. O plongé, que significa mergulho, é uma palavra em francês. O nome já diz, né, aquela fotografia que a gente captura de cima para baixo. E o contre-plongé, que é o contrário, uma fotografia que a gente captura de baixo para cima. O ângulo normal é aquele ângulo que a gente direciona a câmera na altura dos olhos da modelo, como a gente falou. O plongé é aquele ângulo que a gente captura de cima para baixo, que traz para a fotografia um sentimento de submissão, delicadeza. Costumo utilizar muito em fotografias sensuais, por exemplo. E existem também algumas variações desses ângulos, que seria o plongé absoluto, não muito utilizado em fotos, que seria o ângulo de um drone, por exemplo. Já o contre-plongé é o contrário, aquele ângulo que a gente clica de baixo para cima, que traz aquela sensação de superioridade, poder. Utilizo bastante também em fotografias femininas, e se você observar, é por essa teoria que fotos de autoridades, políticos, por exemplo, costuma ser nesse ângulo. Só que vale frisar aqui que esses detalhes são teorias, não regras. Fotografia é uma arte, e na arte não existem regras. Então se você curtiu essas dicas aí, me ajude a crescer nesse canal, deixando seu like, se inscrevendo. Espero que esse humilde conteúdo tenha te ajudado e até o próximo.